absorveu dessa experiência e gostaria que outras mulheres também vivenciassem? O que eu mais absorvi foi o autoconhecimento. O autoconhecimento, ele é muito importante para que a gente saiba o nosso valor. A gente precisa conhecer o nosso potencial, as nossas qualidades, as nossas fraquezas, para quando alguém disser para a gente não pode, a gente falar, opa, eu me conheço, eu sei que eu posso. Então, é bom sempre quebrar os padrões da sociedade. Ok, obrigada. Vamos para a segunda pergunta do grupo B, de empoderamento feminino. Pergunta de número 4. Por que você acha tão importante ter uma Miss representando as mulheres da região? É muito importante ter uma Miss representando as mulheres, porque a Miss, ela é um símbolo de representatividade e empoderamento. Ela dá voz para outras mulheres e ela inspira com a história dela. Então, isso é muito importante. E eu gostaria muito de inspirar outras mulheres a quebrar os padrões que a sociedade impõe e dizer que não importa o seu padrão de beleza, a sua cor, o seu corpo, você precisa se aceitar e se amar do jeito que você é. Ok, obrigada, Marília. Boa sorte. Aplausos para a Marília! Inscreva-se no meu canal. Por que não agora? Mariusa Caria.